Mole lata. É feito com duas latas de leite. Pode ser qualquer marca o leite. Só para avisar, Antônio, a gente sabe que você tem a sua marca preferida. Eu tenho que mandar a cortar do Catherine. É isso, foi. A melhor lata que eu já usei no Marimbau era um leite que vinha da Rússia, acho que lá de Chernobyl. Mas ele tinha um som perfeito, mas foi cancelado, né? Aí hoje eu toco com essa daqui mesmo. Essa aqui está um pouquinho mais velha, porque demora mais por causa dos cavaleiros e tal. Ela tem mais anos de vida, né? Mas essa aqui é mais nova, ele se entende. Então vamos tocar a música Rabecão, que é uma música que eu fiz já faz bastante tempo. Também baseado nessa história do movimento armorial, né? Tem esse apelo. E da rabeca surgiu o marimbau, tocando ele, toca mais alto, um pouco mais exagerado, e ficou o nome da música de Rabecão. Vamos lá. Obrigado. Daqui a pouco a gente volta a fazer uma bagunça.